Aqui a essa hora do dia. Bom, o que temos aqui? Acho que arrumou uma namorada. Que legal. Eu me arrisco todas as manhãs para te dar café da manhã e você faz o quê? Sai e arruma outra mulher. Não estou magoada. Está parecendo que precisa de uma boa refeição e uma boa escovada. E por acaso eu tenho as duas coisas. E vê se você não fica aí com essa cara como se não tivesse planejado tudo. Ah, claro. Tome conta dele, ele é fujão. Eu já volto. Eu diria que arrumou uma namorada super elegante. Você não está apaixonado, está? Ai, que pergunta idiota. Bom, se vai estar sempre aqui, temos que pensar em um nome para você, mas eu não sei qual vai ser. Com ele foi fácil, ele tem cara de peixe. Mas você parece com a Park Avenue e eu não sou boa com nomes da alta sociedade. O mais perto que eu cheguei da Park Avenue foi quando George me disse que um dia ele ganharia dinheiro suficiente para me levar ao Tiffany e comprar o que eu quisesse.